disse que é minha prima. Olá, galerinha, você percebeu com uns 3 anos? Eu consigo fazer agora de DJ. Hoje nós vamos ensinar como fazer mais squish, tá bom? Eu vou fazer nesse, minha prima vai fazer naquele. Chocolate. Você vai precisar de papel gel. E alguma coisa, algum pacote de alguma coisa assim. Tipo esse aqui que eu ganhei um monte de esponja. Se tiver sujo, você limpa. Daí você vai pegar o papel higiênico, vai despedaçar tudo assim. Pra ficar e vai pôr dentro. Dentro do seu pacote. Tem que estar aberto, não pode estar fechado. Senão não vai dar certo, né? Eu tava despedaçando pra ficar em mais. Aí eu tava enfiando lá. Não, esse barulho de coco é porque o irmão dela, que é meu priminho, ele tá brincando com um vaso, meu Deus, que fala, né? Xixi, coco. É bem engraçado. Ai, meu Deus, socorro. Nós trouxemos um rolo de papel higiênico. Só que depois tem que devolver, porque meu irmão tá do banheiro. Acho que ele foi fazer xixi. Mas porque xixi não limpa a bunda. E é o irmão dela, né? A gente tem que ficar bem cheinho mesmo. Tipo assim, ó. Tem que deixar bem afundado. Depois você pega mais papel higiênico e passa bastante. Taca de dentro, passa. E tipo, eu não sei com o que eu vou fechar isso. Eu já sei, com essa fitinha. Eu tinha falado antes. Gente, eu acho que eu vou fechar com cola. Não, eu acho que eu vou pegar esse papel que eu guardo pra me levar pra minha escola. Mas como começou esse corona, eu não levo mais. Não tem mais escola, né? Então eu tô torcendo aqui, ó. Eu sempre torço isso daqui, ó. Sim, eu torço pra me amarrar, gente. Então não liguem nisso. Só pra ficar mais fino. Tá lá no teu quarto, debaixo do cabeceiro. Só que quando minha prima que ela tava falando com o irmão dela, por isso que ela tá fazendo. Não joga! Tô. Não. Ai, socorro, não consigo fechar esse time. Eu tô tentando. Para, Juninho. É uma idiota no dia. Não. A minha squish ball ficou assim, porque arrebentou aqui hoje. Daí você pode apertar assim aonde interessa. Eu vou mostrar outra que eu já fiz. Você viu? Aqui, ó. Gente, eu fiz essa daqui, ó, caseira. Aqui dessa daqui, gente. Acabei de fazer. E olha, muito bom aquele apertar. Olha como é que ficou a minha. A minha ficou assim, ó, bem enchida, né? E esse foi o vídeo. Se vocês querem um tour arrumando meu quarto, então deixe seu like.